Oi, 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 Distrito Garra, tudo bom, meninas e meninos, né? Então estamos aqui hoje falar um pouquinho dessa semana 41, que ela vai ser assim incrível. Aí, Érica, por quê? Por que tá diferente? Primeiro que a última semana que você, consultor, pode adquirir, olha aqui, o PDA antecipado. Esse aqui é o PDA que vai vir na vitrine 12. Nós estamos na 11 e olha aqui o nosso PDA atual. Então eu vou falar um pouquinho sobre esse PDA que eu amo. Quem me conhece sabe que é a linha que eu mais uso é a linha de micro-ondas. Então vou deixar aqui umas dicas. E também o brinde da semana, que olha, o brinde da semana tá irresistível. É um complemento desse PDA de servir aí do Natal, que você não pode perder, tá? Então fica a dica, você consultor e você cliente. Aí eu não sou consultora, eu sou cliente, o que é que eu posso fazer? Pode ganhar toda essa linha de micro-ondas também para fazer tudo mais prático. O que é que a linha de micro-ondas traz de bom, de benefício? A linha de micro-ondas é uma linha que ela vai à geladeira, além de ir ao micro-ondas, e também pode ser uma linha de servir. Então elas são 3 linhas em uma só. É uma linha super prática, porque tem coisas, pessoal, que o dinheiro não paga. Ficar um tempo com a família, ter mais tempo para você, ter saúde, praticidade, economia, nada disso aí, dinheiro paga. Então, às vezes a pessoa diz, ai, Tapaué é caro. Você que acha que Tapaué é caro, tá aqui a linha para você ganhar agora. E para você ver, isso aqui são peças minhas, né? Eu vou fazer uma dicasinha rápida aqui, depois eu falo mais um pouquinho sobre o nosso PDA. Vamos fazer uma cocada no micro-ondas, rapidinho, e eu quero passar essa receita para você. Aqui dentro eu já coloquei uma caixa de creme de leite, de leite condensado, tá? E eu vou colocar 50 gramas de coco ralado. Coco ralado fica na minha redondinha do coco ralado, porque conserva por muito tempo. Eu vou colocar um ovo, já coloquei o ovo aqui, vou passar uma batidinha rápida, que eu gosto de quebrar antes de colocar. Um ovo e uma colher de margarina, tá? Rapidinho aqui. Eu vou usar minha batedeira para mexer, porque é melhor, porque eu estou trabalhando com plástico, tá bom? Aqui, ó, que peça eu vou mexer. Vou misturar, bem misturado. Vocês sabem que eu adoro cozinha, né? Tem gente que não gosta de cozinhar, por isso que essas pessoas é que precisam de Tapaué mesmo. Por quê? Porque a Tapaué é muito prática, é muito rápido, tá? Então a pessoa vai começando a amar a cozinha por causa da praticidade. Vou colocar aqui a tampa. Você abre a válvula para ir ao micro-ondas, tá certo? Então vamos lá levar ao micro-ondas. Vou colocar aqui 3 minutos. Enquanto isso, vamos falar aqui desse produto que está sensacional. Olha, a gente tem os 3 menores, 1 litro, 1,5 litro, 2 litros, a grande de 3 litros, a tampa do micro-ondas. Ai, Érica, mas para que tampa do micro-ondas? Só quando a gente vai aquecer em produtos que não tem tampa, como um prato, uma travessa, é interessante que você tampe, porque o micro-ondas trabalha com as moléculas de água, tá? Então, o que é que acontece? Quando ela aquece, ela evapora. Então, por isso que muita gente não gosta de micro-ondas, porque diz que a comida fica seca, porque ela realmente perde a água. Quando você tampa, o que você faz? Faz com que aquela água continue dentro, assim como todas as propriedades do alimento vai ficar ali dentro, tá certo? Então, fica a dica, precisa ser de micro-ondas. A micro-arroz, que eu amo, é uma paixão minha, que eu também faço baião de 2, todo mundo sabe. O leite, né, que a gente aquece aqui na nossa jarra para aquecer no micro-ondas, e a nossa Micro Plus, que é a sensação desse veio, que é uma peça em policarbonato. Ela também pode fazer a cocada, ela faz a brigadeira, ela derrete o chocolate. Lembrando que para usar qualquer produto, você tem que ter pelo menos um pouco de noção de tempo e também conhecer o seu micro-ondas, que é diferente, muitas vezes, a potência de um para o outro, tá certo? Acontece muito de pessoas queimarem o que está dentro, e logicamente a gente está falando de plástico. Se você tiver um produto dentro, vamos dizer que eu coloquei farinha, farofa, que é um produto que também aquece muito, esquenta, e ele vai aquecer demais, você pode danificar assim a sua cristalina, tá bom?
Isso aqui é o que eu tenho de PDA atual. Mas vamos falar mais um pouquinho sobre as propriedades. Nós temos essas bolinhas aqui na base, que é para quê? Para tirar essa peça, né? Não chapar ela no prato do micro-ondas, para que o aquecimento seja feito por completo. Como eu falei, a válvula que ela vai abrir para ir ao micro-ondas e vai fechar para uma conservação hermética estanque na geladeira, tá? Muito prático, porque ela tem, olha, os visores para você ver também sobre o que você está fazendo. Tem abas laterais, que já vocês vão ver para que serve. Porque, como eu estou falando de plástico, o aquecimento de plástico não é tão grande quanto o vidro, quanto o alumínio. Então, o que acontece? Eu consigo manusear. E com essas abas laterais, eu consigo tirar do micro-ondas sem que eu me queime, tá? Até crianças poderem manusear também. Fechou, está hermético estanque. Eu posso levar a geladeira para conservar e da geladeira também eu posso levar a mesa, porque se trata de produtos belíssimos, né? Vou tirar aqui para vocês verem. Olha como é por dentro, polida, para não reter sujo, não tem emendas como os outros produtos. Por isso que é um produto que não retém nenhum sujo. Vamos pegar aqui nossa receita, que a gente vai dar uma mexida e vai voltar ao micro-ondas, tá? Olha as abas laterais que eu falei para vocês, para que serve. Eu vou abrir com todo cuidado. Eu vou pegar na batedeira de novo e vou mexer, tá? Vou dar uma mexida, bem. E vou voltar mais 3 minutos com o micro-ondas. Eu vou confessar a vocês que aqui é o único doce que eu gosto e amo, é a cocada, né? Amo de paixão. Então eu vou voltar mais 3 minutos para o micro-ondas. Mais 3 minutos. E o que é bom do micro-ondas? Como vocês viram, se fosse uma panela, eu não poderia ter parado de mexer, né? Tem todo aquele... E o micro-ondas, ele é automático, você programa e ele não vai te trazer nenhum malefício, só benefícios, tá? Não precisa ter medo desse produto. O que faz mal, geralmente, são as matérias-primas a qual você coloca seu alimento. Então, você tem que ter um produto que realmente possa conservar, que seja um produto que tenha garantia de não fazer mal, como o nosso, como a Tupperware, certo? Então, falando aí da nossa base, polida, né, para não reter, e também para facilitar a limpeza, tá? Então, ela é linda, fácil de fechar. Todo mundo diz assim, mas Tupperware, ela tem uma resistência maior. A resistência é porque o nosso fechamento é único, esse nosso fechamento realmente é hermético, estanque, não vaza, não solta ar nem nada. Então tá aqui a super dica para você, cliente, especialmente. Fala com o teu consultor para perguntar a ele como é que você pode ganhar toda essa linha agora na vitrine 11, que está sensacional. Além de muita coisa que você pode aquecer, essa linha também pode cozinhar, tá bom? Vamos aí terminar a nossa cocada. Fica a dica que nós temos na vitrine 11, toda a linha que está indo embora, a gente já está com saudade, mas não perde a oportunidade de comprar a linha Bistrô, que está toda na promoção. Eco 2 litros, Eco de 500, jeitosinho, muita coisa boa em promoção agora na nossa vitrine 11. Você consultou, atividade agora na 41, dá a você o direito, como eu disse, de comprar o PDA antecipado e também adquirir 2 produtos num preço sensacional. Ainda não é consultor? Quer ser? Também temos grandes oportunidades para você, tá bom? Eu estou aqui encerrando, mas não posso deixar de falar dessa linha que está aqui na minha frente, a Nutrimedics, que vem agregar a Tupperware. Quando você se cadastra ou é um consultor Tupperware ou cliente, você tem 2 marcas internacionais na sua mão, tá bom? A Nutrimedics é uma empresa que, além de embelezar, ela nutre a pele e ela tem esse cuidado com o nosso corpo, além de deixarmos mais bonitas. Mais uma dica aí sensacional, procura a tua consultora, pergunta a ela também sobre o Nutrimedics, tem muitas delas, esquecem de falar porque são apaixonadas por Tupperware, tá bom? Vamos aí 20 segundos para a gente tirar a nossa cocada e eu vou mostrar a vocês como é que ficou esse produto que fizemos rapidinho.
O cheiro aqui tá, meu Deus do céu, sensacional. Eu sou apaixonada por cocada. Vamos lá. Mais uma vez, ó, aba lateral me ajudando. Lembrando de sempre abrir o lado contrário do vapor, tá? Que aqui a gente tem o vapor. Ó. Eu vou mostrar. Robert, me ajuda aí. Olha a cocada pronta, cremosa. Deixa eu mostrar aqui. Ó. Olha aqui, olha que coisa deliciosa. Então, aqui é exatamente aquele produto que você que não tem muito tempo tem que ter, tem que adquirir, porque ele simplesmente vai te ajudar muito. Um beijo, uma semana 41 sensacional para todo o distrito, tá certo? E você que não é consultor, tem que ser consultor do Distrito K.